Na sua primeira batalha você deixou falha. E eu vi que você se atrapalha quando faz a improvisada. Tentou a intercalada, ficou meio engraçada. Que no final das contas sua rima pronta tá alongada. Não tá alongada, se você quer intercalada, vou bater no refel, que vai virar o refém. Se o papo nesse gularou pro lá ou refez. E se você quer intercalada, WM manda além. Oh, manda tão além que você chamou de refém. Tá refeita a referência porque você não manda bem. Aê, agora eu te falo eficaz, você não é capaz dessas rimas refeitas, cê refaz. Eu não vou refazer, infelizmente nem preciso disso pra te bater. Você não atacou, não tem o que desenvolver. Com MC que é comprimido, não manja o RAP. Cê precisa de um ataque pra você fazer rima. MC completo não importa, segue a doutrina. Então, olha só que eu te falo, não ameaça a bala. Porque pra rima cê precisa de uma pala. Eu não preciso de pala, mas no pala eu te jogo porta-mala. Você fica e o seu corpo tá em bruxo. Você não entendeu que me desbruço no improvisado. Porque eu sou o N, enquanto você é só Bruce. Você é o N, mas muda com esse seu bafo de onça. Riminha de Chevette, cê tá preso em um Monza. Aê, eu falo na questão. Na sua terra de golfinho eu vim pra ser tubarão. Tira no drift de Monza. Cê não entendeu? No papo pra puta que pariu. O WM já leu. Se é o N, você não pegou. Porque agora o verso cê não liu. Passou! Barulho para as rimas do Refel! WM! 1-0 Refel, WM terminou, começa! Vamos lá, sorte a nós! E o beat do Salvador! Meu Deus! Aí, foi mal, mano. Hoje é os beats solidários, mano. Eu queria esperança mesmo, certo, mano? Tudo nós. Aí, família! Vou mandar um grito de guerra, certo? Eu sou o Cid, uma pesado da tribo 15, sem quem? Sem batalha! Não tem! Sem batalha! Não tem! Pesado da tribo 15, sem ideia, sem batalha! Não tem! Sem batalha! Não tem! Você queria ataque, MC de Araque. Cê viu que o carro bateu, não sente o baque aqui no movimento. Você quer que eu pego sua bala dentro do Opala? Você não vai dar bala com suas rimas de parlamento. Misturou tudo nesse seu acidente. É porque cê viu que a sua rima ela não foi bem contundente. A rima não tá bem calçada, então aposte. Rolei na direção, cê tá bêbado, bate em poste. Eu tô bêbado, bato em poste. Cê não entendeu porque eu sou mais ligeiro. A diferença cê é Paul Walker, eu sou um motorista. E você que tá do lado, o meu passageiro. O passageiro é isso mesmo, avante. Mas você que é o cabaço no volante. Aê! E eu te falo verdadeira, por culpa de um cuzão que destruiu uma carreira. Destruiu uma carreira, foi a sua sem caô. A carreira que eu destruí é que o Refel não cheirou. Aê, cê não pegou, aqui não é suicídio. Eu me mato, mas eu causo o seu suicídio. Eu não cheirei, eu falo pra você assim que vai. Porque eu vi o que acontece no exemplo do meu pai. Então, eu falo pra você improvisado. Eu não cheirei, eu fiz careta e joguei isso de lado. Você joga isso de lado, ô careta. Você não entendeu porque o boi da cara preta te assombra. O WM chega com o verso. Eu sou pique BK, eu piso em você porque eu sigo na sombra. Boi, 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 boi da cara preta. Pega o WM na batalha, manda a letra. Ô, oh, aqui, eu vou nesse improvisado. Bicho papão, verso refrão, tá no telhado. Palmas pra essa batalha, aê, família! Funciona no. Pode falar, mano. Você troca aí? Vamos lá! Barulho para as rimas do WM! Refel! Refel finaliza!